Tudo bem, pessoal, onde a notícia acontece, seu parceiro de sempre, Fabiano Cavallari, aparece, agradecendo sempre a Santíssima Trindade, se a senhora junto e apoio de vocês. Meio-dia, 31 minutos, muita correria, dia 21 de agosto de 2024, voltei do almoço. Bom, as nossas matérias especiais, por assim dizer, agradecendo a todos os colecionadores que de uma forma ou outra estão nos ajudando, mesmo a gente não identificando, né, por alguns motivos aí de preservação e tal. Ele me desculpar ontem, né? Acabou ficando a imagem tombada, não era para ficar. Porque às vezes eu estou gravando, eu viro o vídeo, a câmera, consequentemente, no caso, o vídeo, para não ficar tombado, enfim. Vocês estão agora na tela com a imagem da revista RPG Dragão, da editora Talismã. Essa aqui é de número 93 e é do ano de 2003. E tem como matéria de capa Dragon Ball Z. Olha só, eles voltaram e agora turbinados. É uma revista que fala sobre anime também, só que é mais para games, jogos, né? Games, RPG. Role Play Game do inglês, né? RPG. Vamos virando a página. Tem a luz aqui que brilha. Eu vou. Tento inverter um pouco a imagem, coloco a câmera um pouco mais para cima, aí fica melhor aí. O brilho, né? Uma edição de 2003. Eu falei editora Scala, editora Talismã. Eu quero a sua opinião. Você que é fã de anime, você que gosta de card games, RPG, anime, live action, Super Sentai, estilo de programa que você gosta, seja nipônico, japonês, norte-americano, coreano, a seu critério. Tentando evitar um pouco aqui o brilho, né? Ficar uma imagem melhor, quem sabe? Eu tenho que fazer a imagem mais tombada aqui da câmera. Tem hora que nem assim não dá certo, porém vamos lá. Várias matérias interessantes. Vê uma revista aqui bem preservada, né? Que tem já 21 anos. Deixa eu mudar de posição aqui para ver se o brilho, em relação ao brilho, se melhora um pouco. Aqui parece que melhora dessa forma. Para dar luz, né? Matéria sobre Dragon Ball Z. Desde a saga dos Saiyajins, Raditz, Nappa e Vegeta até a saga de Majin Buu. Yu-Gi-Oh! Senhor dos Anéis. Vai ter uma matéria aqui, ó, sobre o Record of Lodoss War, que é um anime, porém fala sobre o jogo, se eu não me engano. Aí depois tem uma história em quadrinhos, você vê que essas revistas têm, né, as histórias. Se fosse um conto assim. E é umas propagandas aqui de Pokémon, Yu-Gi-Oh!, Magic the Gathering e outros. Pessoal, eu vou trazer mais materiais para vocês. Fique na bota.